Com ponta a bateria. Eu vou? Quantas pessoas estão vendo? Cento e oitenta e cinco, cento e noventa. Ih, quer disputar? Ah, pá. O que você tem na vida?
216? É. Não adianta com a mandioca que você tem. Ah, lembra mesmo? Se você tem essa mandioca, não é possível. Opa. Não, eu coloquei no Facebook lá. Um monte de gente no Facebook lá, as fotos e vídeos.251 de lucro.